O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta quarta-feira, 28 de agosto. Delegacia Especial de Apoio ao Turismo alerta sobre golpes. Senac Rio tem stand na Rio Gastronomia com inscrições gratuitas para curso em setembro. Escola Técnica em Petrópolis oferece vagas. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia. O governo do estado teve uma redução de R$1,9 bilhão no resultado orçamentário até junho deste ano, comparado ao mesmo período do ano passado. Apesar da queda, o resultado se mantém positivo em R$1,2 bilhão. Os números foram apresentados durante a audiência pública da Comissão de Orçamento da Alerj, que analisou o relatório de execução de receitas e despesas do Rio de Janeiro no terceiro bimestre de 2024. Durante a reunião, a Secretaria Estadual de Fazenda apresentou um resultado primário positivo de mais de R$15 bilhões até junho, com receita aproximada de R$43 bilhões e despesa primária em torno de R$28 bilhões. O resultado também ficou acima do projetado pela LDO 2024. Apesar do saldo positivo, o presidente da comissão, deputado André Correia, explicou que o governo segura a execução orçamentária no primeiro semestre. Por isso, a preocupação da comissão. Segundo ele, o estado arrecada menos do que gasta. Isso sem contar com o pagamento da dívida com a União. O que está acontecendo hoje, e que deve ser assim no final do ano, é que o estado não está conseguindo produzir receita para pagar suas despesas e nem a dívida. Então, isso é uma questão preocupante, muito preocupante. Por outro lado, a gente tem um cenário melhor na questão da renegociação da dívida com a aprovação do PROPAG, né, que é um programa que não é só para o Rio de Janeiro, para todos os estados, de renegociação de dívida. Porque não tem cabimento você pegar 13 bilhões de empréstimos em 1998, portanto, nós estamos falando de mais de 25 anos atrás, ao longo do tempo você paga, você pegou 13, aí você paga 153, aí olha para frente, olha para lá, ainda está devendo 190. É isso que é a relação do Estado com a União, ou seja, isso é agiotagem, isso não pode continuar. De acordo com os resultados fiscais apresentados pela Cefaz, a receita líquida do terceiro bimestre teve uma perda real de 0,6% em relação ao exercício anterior, enquanto a despesa acumulada apresentou aumento de 4% no mesmo período. Segundo o subsecretário-geral de Fazenda, os principais fatores para esse crescimento são a despesa com pessoal e o serviço da dívida, que tem um peso enorme no orçamento do estado. Segundo ele, apesar da previsão de déficit primário e todo o desafio para equilibrar as contas do estado, não vai haver atrasos em pagamentos e o governo já conseguiu uma vitória com a aprovação no Senado do Programa de Pleno Pagamento de Dívidas dos Estados, o PROPAG, que prevê a redução dos 4% do indexador de juros das dívidas. Existem alguns compromissos, que são compromissos do governador, compromissos do secretário, que é sempre honrar com a folha de pessoal, honrar com aposentados, com os salários de aposentados, também com servidores e fornecedores. Então, por outro lado, então, assim, de um lado a gente equilibra essas despesas e corre atrás de novas receitas. Eu acho que os elementos mais importantes da discussão recente são justamente a nova legislação com o novo programa de refinanciamento dos estados, do qual nós estamos participando da discussão lá no Senado, e também a reforma tributária, também, que são outros elementos que a gente pode casar essas duas iniciativas e tirar vantagem para o Estado do Rio de Janeiro. Essas discussões estão avançando em Brasília, estão exigindo participação direta do governador e do secretário, e a gente está com uma boa perspectiva aí que a gente até o final do ano consiga migrar o Estado, preparar ele para um novo patamar de refinanciamento, um novo pacto com a União, e a gente possa equilibrar essas contas no futuro. O deputado Luiz Paulo ainda lembrou que em dezembro foi aprovada a lei de sua autoria sobre a taxa de controle ambiental a fim de aumentar a arrecadação do estado em torno de R$150 milhões. No entanto, a norma até hoje não foi regulamentada pela Cefaz. Esses recursos seriam dirigidos para a fiscalização ambiental
e a fazendária. Um valor difícil de estimar, mas à época imaginou-se por ano 150 milhões. Como foi aprovado em dezembro, tem o princípio nonagesimal, só entra em vigor 30 dias, 90 dias após a publicação. Então entrou em vigor, imaginemos, em 1º de abril. Nós vamos entrar em 1º de setembro, nem o INEA, Secretaria do Ambiente, nem a Fazenda regulamentaram. Parece que a gente tem muito dinheiro. E o que foi aqui demonstrado é exatamente a gente estar numa situação muito difícil. Qualquer 150 milhões são 150 milhões de reais. Vamos agora ao nosso giro de notícias de hoje. A Delegacia Especial de Apoio ao Turismo vem realizando uma série de ações para combater golpistas na Praia de Copacabana. De acordo com a polícia, vendedores ambulantes atuam de maneira criminosa em fraudes na modalidade golpe da maquininha de cartão. Neste tipo de ação, o vendedor golpista digita um valor bem maior do que a compra realizada, sem que a vítima perceba. A delegada titular da DEAT dá dicas de como garantir um passeio seguro e evitar golpes. Essa pessoa agiu com o chileno de maneira coercitiva, ameaçadora. Ele ficou com medo. Quando ele foi pagar, além dele ser obrigado a pagar um produto que ele não pediu, essa maquininha do cartão de crédito ainda estava adulterada. Então, uma caipirinha que valeu cerca de 5 mil reais. E ele percebeu que essa transação tinha sido feita, veio na delegacia, fez o registro e a delegacia conseguiu prender esse cidadão. Então, a gente tem que sempre estar atento no uso de cartão de crédito, se esse valor da maquininha está equivalente ao valor do serviço. Procurar sempre estabelecimentos oficiais que prestam serviços. Compre uma caipirinha num bar, num restaurante, num quiosque. Procure sempre um aplicativo oficial de transporte, alguém que vai te abordar na rua te oferecendo alguma vantagem. Geralmente pode ser uma situação de golpe. Procure aqueles ambulantes que são oficiais da prefeitura, porque aí tudo que aquilo que está dentro da lei, a situação ela fica muito mais tranquila para todo mundo e você vai ter um turismo seguro no Rio de Janeiro. O Senac Rio está presente na 14ª edição do Rio Gastronomia, no Jockey Club Brasileiro, na Gávea, na Zona Sul, até o dia 1º de setembro. O público poderá aproveitar aulas e shows, o restaurante Escola Senac Vilarino Bar e conhecer os lançamentos da editora Senac Rio. Também é possível fazer pré-inscrição para o Degusta Gastronomia, iniciativa que oferece minicursos gratuitos, que vão acontecer de 2 a 6 de setembro em várias unidades do Senac Rio. O Centro Federal de Educação Tecnológica Celso Sukhov da Fonseca, de Petrópolis, está com 36 vagas para o ensino médio em 2025. As vagas são para o curso técnico em telecomunicações, divididas em 18 para ampla concorrência e 18 para estudantes autodeclarados pretos, pardos, indígenas e quilombolas. Pode se candidatar ao processo seletivo qualquer pessoa que tiver o ensino fundamental completo ou estiver cursando, em 2024, o 9º ano deste nível de ensino e que tenha idade inferior a 18 anos até 18 de março de 2025. As inscrições vão até 15 de outubro e os interessados devem fazer o cadastro na página selecom.org.br. No Dia Nacional do Voluntariado, dentistas do Procriança Cardíaca mostram dedicação ao atender crianças com doenças do coração. Desde que foi implementado em 2003, o projeto voluntário de odontologia na organização vem garantindo a saúde bucal das crianças assistidas. Hoje, são 7 dentistas voluntários que trabalham incansavelmente para atender os pequenos pacientes. Um cuidado essencial para prevenir que bactérias da boca atinjam o coração e causem complicações sérias, como a endocardite infecciosa. A higiene bucal adequada é fundamental para pacientes cardiopatas, pois eles têm maior risco de desenvolver infecções que podem comprometer seriamente a saúde. O tabagismo mata 8 milhões de pessoas por ano no mundo. Desse total, 1 milhão e 300 mil morrem porque convivem com outras pessoas que fumam. A campanha que começa amanhã, no Dia Nacional de Combate ao Fumo, foca justamente nesse público, principalmente gestantes e bebês. Eu vou chamar o repórter Paulo Vitor Viviani para falar sobre os males causados pelo cigarro. Bom dia, PV. Olá, bom dia para você, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. Quem vai conversar com a gente essa manhã é a especialista em medicina integrada, a doutora Márcia Umelino,
conversando um pouquinho para a gente, explicando quais são os principais riscos, né, sobre esse mau hábito de fumar. Doutora, bom dia. Quais são esses principais riscos que levam a esse vício, a consequência desse vício? Bom, câncer de rim, câncer de pulmão, câncer de laringe, osteoporose, os problemas cardiovasculares, infarto, AVC, tromboses. Então, eventos cardiovasculares são muito sérios. A gente pode ter problemas gastrointestinais também, úlcera, gastrite, refluxo, tudo causado pelo cigarro e as doenças neurodegenerativas. Hoje em dia a gente sabe que o tabagismo é muito ruim para desenvolver o Alzheimer, o Parkinson, processos depressivos também pode gerar pela inflamação pelo tabagismo. Então, doenças sérias e graves, né, que seriam facilmente prevenidas, né? E o que causa essa dependência a esse hábito de fumar? Olha, tem uma coisa comportamental, tem uma coisa do hábito e a coisa do vício, né? A gente não sabe, e as pessoas, quando elas vão experimentar o tabaco pela primeira vez, quais serão as que terão mais tendência a vício ou não. O fato que a nicotina causa muito vício, assim como o monóxido de carbono. Mas existem muitas outras substâncias no cigarro que também podem gerar dependência química. E há também aqueles riscos para os fumantes passivos, aquelas pessoas que não fumam, mas por alguma situação, alguma causa, estão ao lado de pessoas que estão ali fumando. Quais são esses riscos também para pessoas? Eu faço geriatria, né? Então a gente pega muito fumante passivo, porque antigamente era permitido fumar em hábitos em ambientes fechados, né? Então, para cada 2 cigarros fumados, o passivo fuma. Então todos os problemas pulmonares, enfisema, bronquite, doenças respiratórias altas, rinite, pode ser causado e gerado no paciente passivo, né? No fumante passivo. E atualmente muitas pessoas que fumam também fazem uso de vapor, que pode até pensar que faz causa menos problemas do que o cigarro normal, mas acontece justamente ao contrário, é ainda pior do que o cigarro convencional. Primeiro que gera uma dependência maior à nicotina, né, que é a substância que mais prejudicial à nossa saúde. Depois que aquele componente ali fechado faz que fique mais concentrado todas as outras substâncias que tem no cigarro, né, então no tabaco, então a gente ingere aquilo. E falta o próprio equipamento, é uma coisa produzida industrialmente, então hoje a gente ainda não sabe todos os desdobramentos que o material que é feito, o vape, pode gerar a mais do que o tabaco em si. Então é muito ruim. Já a média aí já é um número bem grande de pessoas no Brasil, 3 mil mortes no Brasil, é um número muito grande para o vape, que é razoavelmente novo, né? Doutor, amanhã é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Quais os principais tratamentos para, assim, quem quer parar de fumar ou quem tem alguma doença relacionada ao cigarro? Bom, parar de fumar, primeira coisa, terapia, eu acho que ajuda muitíssimo. Muitas pessoas, medicamentos que ajudam na crise de abstinência, que é essa que faz com que o paciente não adira ao tratamento de maneira correta. Pode ter pastilha, pode ter adesivo, chiclete, mas pacientes cardiovasculares, problema cardíaco, não podem usar, né? Tem medicamentos antidepressivos que ajudam muito. Mas eu acho que a junção do querer parar de fumar, do medicamento quando precisa para crise de abstinência, os adesivos, as gomas se forem necessárias, e o tratamento psicológico eu acho muito importante. E apoio da estrutura familiar que está ao redor, né? Tem coisa muito do hábito de fumar, que a gente tem que acabar com isso. Obrigado pela participação, doutora. Você vê, Vicente, um hábito que não causa problemas apenas para quem fuma, né? Mas também para aquelas pessoas que estão ao redor, que estão fazendo parte do seu convívio. Então fica aí a nossa dica aí sobre o tratamento, sobre os problemas causados por esse hábito. Volto com você no estúdio, Vicente. Obrigado, PV. Bom dia aí para você. E antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui na tela você vê Angra dos Reis, está com sol, céu limpo, 17 graus, Barra Mansa com nuvens dispersas, 13 graus, Paty de Alferes está com uma chuva fraca, 15 graus, bastante frio também, Paracambi também com chuva fraca, 16 graus. Vamos ver agora como está o tempo aqui no Rio de Janeiro, você vê aí a Baía de Guanabara, o tempo abriu com sol, está um pouco nublado lá no fundo, né? E Ponte Rio-Niterói com bastante movimento, como sempre. Nesse momento faz 19 graus, a máxima prevista para hoje é de 25 graus. Obrigado, Rodrigo Melo, pelas imagens de hoje. O Bom Dia Alerta termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e até amanhã!